da placa, onde morde, tá toda errada. E a gente vai ajustando essa parte para que a mordida fique encaixando, todos os dentes toquem. A gente tem movimentos de guia certinhos, joga a pessoa nessa posição que a gente chama de relação center, quando a mandíbula vai mais para trás. Fica na Então, posição o ideal. tratamento do bruxismo tem muitas etapas Do que que só não usar a tem placa. como fazer sem o dentista. Porque, pô, a placa por si só não trata nada. A placa é uma ferramenta da fisioterapia. Né? É igual você pensar, eu preciso de um fisioterapeuta,